Oi, tudo bem? Silêncio. Olá. Olá, o artista lá, dois artistas. Pronto. Gatinho, é um gatinho, lindinho. Olha, ele é japonês, né? Ele é meio de baiano. Muito bem. Olha lá. Ui, cuidado. Cuidado. Olha lá. Ele chora. Parabéns pra você, dessa nada querida. Muitas felicidades. Muitas felicidades. Calma, vem lá. Vamos, que será que o Enzo vai cadê? Coitadinho.